Uau, beleza! Trazendo aqui mais uma prova de pagamento, o melhor aplicativo que minera dólares e paga você diariamente. Só para você ter uma ideia, pessoal, com esse aplicativo, utilizando por 10 dias, conseguimos ter um lucro líquido de R$ 1.900, tá? Nesse vídeo a gente vai compartilhar com você todos os detalhes para que você possa utilizar também, faturar dólares todos os dias. E o mais bacana, não precisa de investimento, é totalmente grátis. Resultado de 10 dias utilizando esse aplicativo de mineração, beleza? Aqui na nossa conta da Binance, ó, R$ 1.847, né? É o resultado que temos aqui utilizando aí esse app de mineração, né? Que funciona aí praticamente no automático para você, beleza? Vamos estar disponibilizando aí logo após a prova de pagamento, né? O link oficial para você acessar esse aplicativo. E também vamos disponibilizar para você das estratégias que utilizamos aqui para ganhar muita grana utilizando esse super app que paga todos os dias, tá, pessoal? Então, só para você ter uma ideia, vamos colocar aqui, ó, dólar hoje, né? O dólar deu uma caidinha, tá, pessoal? Mas com mais 12 dólares aqui, ó, R$ 60 vai ser somado aqui, pessoal. Vamos pegar a calculadora rapidamente. Veja muito bem aqui, ó. 1.847 mais R$ 60 é o valor de 1.907 que temos aqui de lucro líquido utilizando esse aplicativo por um período apenas de 10 dias, tá? E a gente vai fazer mais essa prova de saque. Logo em seguida, vamos estar disponibilizando aí o acesso exclusivo para você, beleza? Feito isso, vamos selecionar aqui a opção USDT, tá? Vamos selecionar aqui, ó, a rede TRC20, né, que é a rede Tron. Vamos copiar aqui, pessoal, o endereço da nossa carteira. Isso daqui é a prova de saque, tá, pessoal? Logo em seguida, a gente vai estar disponibilizando o link de acesso para você baixar gratuitamente o aplicativo, conhecer como funciona, aplicar das nossas estratégias para você ganhar dólares todos os dias, beleza? Feito isso, vamos clicar aqui em USDT, ó, vamos clicar aqui na rede Tron. E agora, pessoal, vamos colocar aqui o endereço, ó, é TRC20, tá? Vamos colocar aqui, ó, pagamento do pedido, pessoal. Feito isso, vamos adicionar aqui, vamos clicar em retirar o fundo, tá? Pessoal, foi concluído com sucesso. Agora a gente fez o saque aqui, ó, de mais 12 dólares, pessoal. Tá aqui, ó, aguardando o pagamento, né? O saque de 12 dólares que acabamos de fazer como prova de saque, tá? Então todos esses valores aqui, pessoal, ó, são resultados que a gente vai ganhando diretamente desse aplicativo, cujo link oficial gratuito para você baixar e instalar está disponível aí para você no primeiro comentário fixado e também na descrição desse vídeo. É totalmente grátis, não precisa de investimento e você consegue ganhar todos os dias utilizando aqui o passo a passo dos nossos vídeos, tá, pessoal? Feito isso, para você se registrar, você tem a opção do Google, né, para você logar direto. Ou você pode entrar aqui com seu e-mail, senha, confirmar a senha. O código de referência vou deixar na descrição para que você possa adicionar aqui e já começar aí a lucrar com super bônus que você vai ganhar, pessoal, imediatamente, tá? Aí você adiciona aqui o código de referência. Logo em seguida, você marca essas duas opções, preenche este captcha e pode se registrar aqui gratuito no site, tá? Feito isso, e você vai vir nessa opção aqui, ó, baixar e instalar, tá? Ele funciona perfeitamente pelo computador e também pelo celular. Aí, pessoal, depois que você realizou esses dois passos aí, você pode utilizar aqui, ó, através do seu Windows, você clica aqui, baixa o aplicativo, tá, pessoal? E aí você pode utilizar aqui através do seu celular, tá? Você clica aqui, instala ele, preenche tudo certinho, verifica sua conta e pode utilizar para você começar aí a ser remunerado em dólares, tá? Simplesmente isso, sensacional mesmo, né, pessoal? Então é um site à prova de falhas que você consegue sim ganhar muita grana em dólares de forma gratuita, sem investimento, apenas baixando e instalando o aplicativo da forma correta, como eu acabei de mostrar aqui para você. Beleza, pessoal? Vamos entrar aqui na Binance, pessoal, notificação recebida, ó, depois de 48 segundos cronometrados no relógio.
Está aqui depósito realizado com sucesso, 12,39 USDT. Foi o que a gente recebeu. Está aqui, ó, transação completa, né, pessoal? Vamos clicar aqui, ó. Veja que foi completo, né? A gente recebeu 12,39 dólares, tá? Então, se a gente entrar aqui na Binance agora, pessoal, vamos entrar aqui para você perceber o valor, ó, visão geral. Feito isso, tínhamos 1.847 e agora, pessoal, recebemos a quantia aqui, né? E temos agora R$1.905 que ganhamos em apenas 10 dias utilizando esse aplicativo. Quer faturar também em dólares no automático todos os dias? Utilizando um app de mineração que paga aí para você de forma contínua e instantânea? Clique no primeiro link da descrição e também fixado nos comentários para você ter o acesso exclusivo desse aplicativo, tá? Baixar, instalar e começar a faturar ainda hoje, tá, pessoal? Vamos atualizar aqui para você perceber que o nosso saldo já aumentou. Temos agora R$1.900 de lucro líquido. Se gostou, deixa o like, se inscreva e ativa o sininho de notificação. Vou ficando por aqui, aquele abraço e até a próxima oportunidade.